My mama don't like you and she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. And now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go. Futsal feminino, certamente a primeira contratação teria agido. Cara, que menina pra jogar, que raça, que vontade, que determinação. Michi também é sensacional, Paô, dava pra montar um timaço, cara. Mas só a gente tem que pensar em seleção, não dá, tem que ser covardia. Pra pensar num time tem que ser assim. Mas agir é brincadeira, que raça. Ela foi no chute, bateu o gol! Sem chances para a goleira Sol. Hoje, assim nós gosta. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. E já vem a equipe do Brasil, olha o chute, bateu o gol! Gol! Do Brasil!
Brasil vai abrindo o placar. Brasil 5, Paraguai 0. Gabriela segura a Gi, que agora ela gostou do jogo, sentiu o gostinho do gol. Hoje, assim nós gosta, Rotulê! Um golaço da Gi, lá pela ala esquerda, a gente uma bicuda, a gente uma bicuda, estufou a rede, 3-0 para eu. Primeira para a final do Campeonato Catarinense Sub-20 de Futsal Feminino. O confronto foi contra o time do Blumenau com resultado 9-0. A atleta Gi, que joga pelas Leoas desde seus 15 anos, atingiu neste jogo a marca histórica de 200 gols pelo time. Feliz com essa conquista, mais uma, né, nesse ano. Está sendo um ano incrível para mim. Espero continuar assim e que eu possa ajudar sempre mais a equipe. Gol, insistiu, perdeu. A Tayla, olha a correria da Gi. Segunda trave, mergulhou! Rubia, lá dentro! Gol das Leoas! Chega o terceiro gol num contra-ataque incrível. Bola da Gi e o mergulho da Rubia para jogar pro fundo do gol. 3-1 para as Leoas. Rubia número 4, assina. Assina que o gol é seu, Marcelo Rodrigues. Eu vou te falar o seguinte, agora, se eu fosse treinador de uma equipe de futsal feminino, certamente a primeira contratação, claro, a Mandinha já estaria contratada, mas a primeira contratação depois seria a Gi. Cara, que menina pra jogar, que raça, que vontade, que determinação. Isso também é sensacional, baú. Dava pra montar um timaço, mas só a gente tem que pensar em seleção, não dá. Tem que ser covardia. Pra pensar num time tem que ser assim. Mas a Gi é brincadeira. Que raça! Ela foi nessa jogada pela ala direita, uma velocidade incrível, e ela vai em todas dessa forma. Impressionante. Aí fez o passe pro meio. Dominou, Mandinha vai chutar pra Gi, quem sabe agora a bola na trave de novo. Eu não acredito. A Gi, o passe da Mandinha, a Gi só escorou. A bola foi na trave, bateu na trave e saiu. É lateral, olha a bola pra Gi, bateu o gol. Para a goleira Bia, pelo alto, encontrou a Mandinha. A Mandinha dominou, meteu bola boa para Gi, chutou, gol! Gol! Desvelou a Gi! E que virada, meu! E que gol da Gi Dunguinha! Para explodir o povo
gol do Jones Veloso. Tá empatado o jogo. O Nhaka, sai Nhaka, espantou a Nhaka de Dunguinha, empatado. Embaixo a Gidunguinha. Recebeu a Gidunguinha. Na frente outra vez. Saiu a Lara, bateu. Vai pra marcar. Tá no placar. Um para Lages, zero pra Chapecó. Só passava ali, ela passou ali mesmo. Jota Damasceno. Pra fora. 2-0 para Lages, 2 da Gidunguinha, 2:46 para terminar. O primeiro tempo, o torcedor se assanha, pede gol. Vai que interpretar já aí. E Lages na decisão. Trabalhando a bola para a Diana. Diana na Mandinha. Mandinha no meio para a Gil. Ganhou. Vai fazer! Gol! Das Leoas! Dela! A artilheira! A menina de bom retiro! Gi! Eu falei que tu ia fazer!